Oi, meu povo, muito bem-vindos a mais um vídeo da campanha 6. Agora é a parte de unhas, né, da Avon. Tem 14 itens e só duas páginas. É um vídeo muito rápido. Então, bora lá. Por favor, já deixa meu like, se inscreve no canal se não for inscrito, compartilha esse vídeo, interage aí com esse canal para receber os meus vídeos na sua página inicial, tá bom? Por favor, agradeço muito. E olha só, termina com dois itens que não abriram foto, que é uma cobertura para esmalte efeito glitter de 7 ml e um esmalte color trend de 7 ml também. Ó, não abriram foto de jeito nenhum. Então, gente, foi isso. Esse foi o rápido vídeo. Aguardo vocês nos outros vídeos dessa campanha. Até lá.